Vou escrever um livro. É isso. Vou escrever um livro. Era uma vez. Era uma vez.
Uma mulher. Uma menina. Adolescente. A qual lhe era proibido falar com Deus. Escrever sobre os seus sentimentos e sobre as suas verdades. Era uma vez uma mulher. Você não tem inteligência para isso. Você não foi feita para isso. Esqueça essas bobagens e não me aborreça mais.